Vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega trazendo as primeiras notícias da polícia para gente. Alfredo Neto, a gente começa falando de um ladrão, um homem que foi preso pela polícia aqui em Três Lagoas. Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz e a todos que nos acompanham. Isso mesmo, 22 anos com quase 30 passagens na polícia. O rapaz aí que estava tentando invadir uma casa com mais dois comparsas foi flagrado por uma vizinha que viu a movimentação, viu eles pulando o muro, foi até o trabalho da casa da vítima e informou que estava sendo invadida aquela residência. A vítima, junto com amigos de trabalho e familiares, foram até o local e conseguiram deter um dos ladrões, o de 22 anos que não conseguiu fugir. Os outros dois acabaram fugindo pulando muros das casas vizinhas e o rapaz de 22 anos confessou que Estaria de boa em casa quando os dois colegas teriam ido até a casa dele, chamado para fazer um furto e o mesmo aceitado e ido até a casa desse cidadão para poder fazer o furto. O mesmo disse que tem 30 passagens na polícia por furto, posse de entorpecentes, entre outros crimes, e foi detido pelos militares da Rádio Patrulha que foram chamados pelas vítimas. Na delegacia, prestou depoimento e foi liberado após ser autuado por tentativa de furto furto na forma tentada. como não havia levado nada, acabou sendo liberado. Já os comparsas dele levaram um tênis que era da vítima, um par de tênis da vítima e uma carteira com os documentos e cartões bancários que era da vítima estaria em cima de um móvel. Os ladrões chegaram a arrombar a porta, só que não conseguiram furtar mais produtos dentro da casa por conta desse flagrante que a vítima e os populares teriam dado no trio que teria tentado furtar esses produtos. Para os policiais, o cidadão de 22 anos disse que os colegas, os comparsas, seriam colegas dele, moradores do bairro Velaro e também. Ali do Ipacaraí e passou para os militares as informações pertinentes de como conseguir localizar os comparsas. Ana. Mas é um absurdo, né, gente? Jovem com tantas passagens, 30 passagens pela polícia e ainda sai pela porta da frente da delegacia, né? Oh, meu Deus, até quando vão permanecer com essas brechas na nossa legislação, né? É enxugar gelo. A polícia prende, a nossa legislação permite aí que. Esses ladrões permaneçam soltos, roubando, furtando e aprontando, está solto e hoje deve continuar aprontando. É muito triste, é lamentável, gente. Já passou da hora é, das nossas autoridades modificarem essa legislação. As nossas leis são muito falhas, gente. Absurdo que a gente tem visto é, em Três Lagoas e no Brasil afora, né? O pessoal rouba, rouba, pronta, pronta, mata e estão aí soltos e continuam praticando o crime. O Alfredo, mas a gente fala agora é, da Polícia Rodoviária Federal que conseguiu é, recuperar um veículo, é, produto de furto aqui em Três Lagoas, roubado, na verdade. Isso mesmo, Ana. Durante a tarde de ontem, os policiais rodoviários federais estavam ali na base da PRF, as marchas da BR 262 em Água Clara, quando abordaram uma picape montana que estava ali com a placa meio diferente do padrão que os policiais são acostumados a ver e a exigência nacional. Os policiais então abordaram esse carro, fizeram a fiscalização e durante a checagem na placa não foi constatado cadastro naquele veículo. O motorista foi questionado sobre a documentação e a placa que não estava batendo e o mesmo disse que teria comprado o carro, feito toda a documentação e estaria ok. Mas durante uma checagem mais aprofundada... Os policiais conseguiram levantar que o carro era um produto de roubo. O carro teria sido roubado em 2023, o ano passado, no estado da Bahia, e estaria com esse casal que estava seguindo para Campo Grande. Após uma conversa com os policiais, depois da casa cair, o cidadão acabou confessando que sabia que o carro era roubado, sabia das irregularidades do veículo e tentava ir para Campo Grande com esse veículo. A mulher que estava acompanhando o homem disse que não sabia que o carro era produto de roubo e que estaria apenas acompanhando ali o companheiro para passear. Mas mesmo assim ela recebeu voz de prisão porque para os policiais rodoviários federais o caso precisa ser investigado e somente um inquérito policial da civil vai conseguir apontar se realmente essa mulher sabia ou não que estaria com o companheiro e o carro roubado seguindo para Campo Grande. Após ser recuperado, esse carro foi levado para a delegacia de Água Clara, aonde aguarda por perícia, vai ser periciado e posteriormente devolvido à vítima, que já foi informada da recuperação desse veículo, Ana.